canal aqui embaixo. Deixe essas notificações aqui embaixo. E na descrição do vídeo se inscreva aqui embaixo, viu, pessoal? E deixa seu like logo aqui embaixo. Agora nós vamos estar gravando um vídeo comendo os doces. E nós vamos estar gravando com o meu primo que vai vir aqui, que é o Eduardo. Oi, gente. Pronto, pessoal. Agora nós vamos estar mostrando a primeira parte. É da Doce Goma, pessoal. Olha, Doce Goma da Docile. Ele é mais ou menos chamado de minhoca azedinha. E nós temos o outro aqui, que é gelatines da Docile também, que é mais ou menos chamado de beijos. Como vocês podem estar vendo aqui, tem vários docinhos. Eu e meu primo vamos estar sentando e nós vamos comer o primeiro. O gosto dele deve ser muito bom. Pessoal, é ótimo esse doce. Quer dizer, desculpa aí, pessoal. Esse doce. Eu gostei muito, é muito bom. E agora eu vou terminar. Gente, é delicioso. Ai, gente. É um pouco azedinho. Ai, dá um negocinho aqui na... O próximo doce é da Doce Goma, da Docile, minhoca azedinha. Você acha em qualquer supermercado ele, perto da sua casa, no centro da cidade, em qualquer lugar. Ele é cheio de açúcar. Ai, gente. Pessoal, é um pouco azedo. Um pouco não, muito azedo. E tem um gostinho assim meio estranho. Mas ainda assim é bom. É de cereja esse daqui, parece. É de cereja. É gostoso, pessoal. Gostei. Pessoal, outro dia desse, eu vou gravar, eu vou encher minha piscina, pessoal, eu vou montar ela, eu vou gravar um vídeo montando ela, eu, meu primo, e se é possível peço ajuda, assim, de outras pessoas, e eu vou banhar nela, depois eu vou gravar um Smash Shelly, pessoal, um Smash Shelly pra vocês, viu, pessoal? Gente, eu só sei que vai ser bagaceiro aqui. Eu não sei nem como que nós vamos fazer esse negócio. Pessoal, eu vou esperar. Talvez amanhã não. Eu vou esperar um dia que minha mãe não estiver em casa. E eu vou pegar limão. Vou pegar tudo. Viu, pessoal? Esse daí vai ser hardcore. Um beijo. Pronto, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Como eu falei no início do coisa, se inscreve no meu canal, deixe seu like aqui e aperte no sininho de notificação para você ficar por dentro de todos os vídeos que eu fazer. Se inscreve, tá bem, gente? Eu quero muito apoio aqui, eu quero uma meta de
1 milhão de likes. Desculpa aí, pessoal, porque eu fui falar e errei. Aí, pessoal, nós vamos estar fazendo nossas palhaçadas de novo. Mas primeiro, nós vamos... se inscreve no canal da minha prima, Grazi. O Mundo da Grazi. Não é o mundo, é Mundo da Grazi, pessoal. Ela é uma meninazinha assim que tá de vestido assim rosa, pessoal. Mundo da Grazi, vocês vão ver lá uma menina que tá de rosa assim no perfil dela. E pessoal, se inscreve no canal do meu primo também, Rodrigo, que o nome do canal dele é Rodrigo Araújo Capachim. Viu, pessoal? Vocês se inscrevem no canal dele. Não se esqueça, Mundo da Grazi e Rodrigo Capachim. E se inscreve e vai logo deixando e se inscreve no meu canal. Deixe muitos likes. Pessoal, vocês devem estar com vontade de comer. Mas não é bom fazer inveja porque... Que isso, tá bem? É muito ruim. Vocês ficam com a vontade, né, de comer. É desse jeito, tá bem? Quando eu vou ver, assim, uns vídeos, assim, de uns desafios, meu coisa. Aí eu vejo e tu deixa aí, bonito. E aí, a gente vai gravar uns vídeos e a gente... aí eu vou ver uns vídeos, aí eu vejo assim, aí eu acho ruim, assim, a pessoa comendo e a gente nem come. E pessoal, esse é o vídeo de hoje. Agora, se inscreva no canal, que tá bem aqui em cima na telinha. E já deixa. E nós vamos fazer palhaçada agora, esperando, pessoal. Corta. A palhaçada do Samuel. Pessoal, eu vou cair. Ai, pessoal, eu caí. Ai, pessoal, não faça isso em casa. Pois é. Ai, eu levou uma queda, pessoal. Eu não tô ainda. Agora eu vou... Livestão. Não posso mais ser. Livestão. Eu nasci para não. O pessoal tava contando um segredo pra ele. Não nasci, não voltar. Livestão. Não posso mais segurar. Livestão. Eu nasci Pra abençoar. Livestão. Eu nasci. Nasci para voar. Ó, burro velho, não tá mais cantar. E esse é o vídeo de hoje, pessoal. Vem que meu primo vai deixar. E esse é o vídeo de hoje, pessoal. Já deixa seu like, inscreve no canal e deixa um sininho.